rapaziada, sou eu de novo. Dessa vez vou fazer uma açãozinha diferente para vocês. Vou colocar para três públicos. S10, primeiro aí, ó, S10, com suspensão a rodas aro 24 e lotada de som. Olha. Se liga no motor de Chevette. Ou 100 mil no Pix. É você que escolhe. Pera aí. Vem comigo. Rapaziada, Bocão GFM00 iniciando mais um videozinho pro canal. Bora de marcha, né? Bora deixar vocês por dentro dos conteúdos aí. Bora. Dá uma olhada aqui no cavalo aqui pra descer aqui na porta da loja aqui. Amarelão aí, vem cá. Deixa eu ligar o farol. Olha os gorei. Chama. Chama. Mas é problema, hein? Hã? Ah? Pera aí, vou tirar eles. Olha aí. Pera aí. Pode chegar mais pra frente. Vou tirar os cabos e a tampa primeiro. Aí. Bora, os guri. Galera do PO, vem cá nos prestigiar no evento. Chiquinho lá da oficina. Esse aqui é o melhor guincho de PO e região. Ó, Coiotes, pai Chiquinho. Esse aqui tinha que ser comentarista. Narrador. Ele ali é do PO também, ó. E é do PO também, cadê? PO. Essa galera do PO aqui, gente, é tudo bom de fazer negócio. Não é não, Chiquinho? Ah, se trava a boca. Dois vão pra cada rapaz. Ó, oh, nós descobrimos aqui agora que esse aqui mudou pros patos pra não ter concorrência com esse aqui no PO. Nosso amigo Paulo Henrique aí do Guinchinho, ó, galera que precisava, vou dar um zoom lá no... Ô, zumbão, 349-9945-5545. Aí, ó, galera, vocês anotam aí, ó. Esse aqui é o Pedrão lá do Monjolas. Pedrão vai comandar lá, ele e o time. Nosso amigo do Monjolas, qual que é seu nome? Daniel. É o Danielzão lá do Monjolas, caçambeiro. Só porque toma banho, tá limpinho. E o gol? Esse aqui é dos patos mesmo, ó. Esse aqui agora eu sou inquilino dele, gente. Agora é. Enrolei. Luguel vence dia 13, ele me cobra dia 1º. Endividado. Esse aqui é o Bruninho. Dá um oi aí, Bruninho. Oi, tudo bem? PH e o Google. Essa turma aqui é massa demais. Ah, eu fiquei sabendo aqui que o Chiquinho é caçambeiro também, turma. Como é que é o comentário? Amarrada. Gente, o vídeo encerra aqui, não é? É o chofé da TR. Um deles. Nosso amigo cowboy. Achei que ele ia arrancar agora, não vai não. Galera,
Nós estamos aqui na porta da loja GFM, Patos de Minas, em anexo ao posto Aveni. Galera que estiver passando aí, dá um pulo aqui. S10 on aí, Saveirinho do GFM, a Fiorina do TR Martins. Fala aí, meus parceiros! Bora, galerinha! Então é isso aí, ó, ajeitando pra finalizar o videozinho. Descemos os carros ali do caminhão. Doido! Ó. Descemos aí os carros da traseira do Pikachu. E rapaziada, próxima ação agora vai vir S10 mais o Chevette. Não, vai vir S10, vai ser três opções de prêmios. A S10, lotada de som. Vou puxar três público diferente. A S10 lotada de som, você que escolhe. O meu Chevette mais 30 mil. O Chevette, meu galera, não é um Chevette. É só a carcaça do Chevette. É um carro que é todo preparado. É um motorzão com 700 cavalos. O carro é com motor 2.0, 16 válvula B. Caixa de ômega, Futé 450. Todo preparado. Vou mostrar pra vocês aí nos próximos vídeos. Ou 100 mil. Então são três opções de prêmios. S10. Se você não quiser S10 cheio de som com roda 24, sonzeira, debosta, você pode escolher aí o Chevette mais 30 mil ou 100 mil no Pix. Fechou, galera? Vou deixar o link pra vocês aqui na descrição do vídeo, nos comentários aí fixado pra vocês. Até 50 centavos você pode concorrer a isso aí tudo. Quero fazer uma rapidinha porque pra mim voltar pros caminhão, galera. A galera acompanha aí no Instagram, viu aí? Comprei um FH dos novos. O Choquinho vai rodar nele, tá me preparando o caminhão. Ainda não gravei vídeo pra vocês, tô esperando ajeitar algumas coisinhas. Deixou o caminhão lá em Uberlândia na radar. Colocou este ônibus. Suspensão lá do Charada. Kit de trava do Charada. Difusor Capanema. Vamos fazer a interna dele no meu parceiro. Estilo tapeçaria lá em Serra do Salitre. Dedel, nós do ponto de apoio de FM 006 que mexe com adesivo. Colocou ali o letreiro TR Bocão. Vamos colocar umas faixas nele. Comprei as rodas de alumínio da DR3, lá de Araranguá. Foi o preço mais barato que eu coloquei no Brasil, que eu achei no Brasil. E eu tava lá em Balneário, levaram lá pra mim. O que mais que a gente colocou? Vamos colocar a buzina lá da Trucão, daquelas de trem. Tá preparando o caminhão. Vocês vão acompanhar aí nos próximos vídeos aí. Então, pra quem gosta de ser curioso, pode ficar por dentro aí que vai vir pedrada. Jotô, inclusive falei pra vocês aí que dei uma apertadinha, né? Fiz os investimentos aí. Inclusive vendi até meu carro aqui, ó. Pedi dele que provavelmente aí amanhã eu já vou entregar ele. Mas é assim mesmo. Nunca pensei que eu ia dar conta de ter um carro desse, mas sempre sonhei. Deus me abençoou. Então, se eu pude viver esse momento, eu só tenho a agradecer. Eu acho que primeiro vem as coisas pra dar rendimento pra gente, pra depois as pra desfrutar, né? Comprei esse carro, algumas coisas ali que eu tinha comprado, eu tinha ganhado tempo pra pagar. Como deu uma travada aí o Brasil, infelizmente, deu uma apertada, então vamos fazer de algumas coisas pra montar na lojinha aqui, galera, na beira da BR-365 também, de FM, frente pro Patão. A gente tem na Venui, que vai ser sempre a principal. Chama de desfazer dela. Tá montando aqui na frente do posto Patão. Depois eu vou filmar pra vocês aí. E rapaziada, então eu falei pra vocês aí. Tô desfazendo de algumas coisas minhas. Desfazendo da igual da S10, do Chevette, o 100 mil. O Chevette era um trem que eu nunca pensei que ia fazer. A S10 também eu tinha montado pra mim. Porém, galera, era tudo coisa pra desfrutar. E acabou que eu vou precisar agora. Então, não adianta. Então a gente monta outro dia, né? Mas aí o nome da gente tem a zelar. Então bora, marcha. Hoje vai ser a entrega. No próximo vídeo vocês vão ver a entrega da BMW. Saiu pro ganhador, saiu da minha cidade. Um rapaz parece que é bem merecedor. Trabalha numa fazenda, numa cidadezinha. 70 km daqui. O Vajão de Minas, inclusive. Vou mandar um abraço pro pessoal de Vajão. Vários amigos de lá. E é isso aí. Estamos chegando aqui na loja aqui. Próximo vídeo, então, vocês vão ver a entrega da BMW que a gente vai fazer hoje aqui às 7h30 da noite. E é os gurinos, tem um carro. É, rapaziada. Aí, desfazendo meu carro, tá com 10 mil quilômetros. Nunca coloquei placa nesse carro, galera, mas sente só. E assim, galera, uma coisa que eu tenho pra falar pra vocês. Próxima ação aí vai vir a lacraia aí, ó. O caminhão do Choquinho também tá ali. O caminhão do Choquinho tá lá na frente, lá. Não vai dar pra ver por aqui, não. Então tá aí, galera, ó.
A S10 Zona tá ali, o Chevette ainda não chegou, o Choquinho tá nela. Vou gravar tudo pra vocês. O Carlos Martins tá ali, o 113. Pikachu. E provavelmente a próxima ação vai ser a Lacraiona. Então, só finalizar essa, fortalece aí pra ser rápido aí o pessoal. Pra gente colocar o kit pra vocês ali, engatado, hein? Abriu de mão de uma câmera fria minha. E vocês vão acompanhar aí futuramente essa que vai rodar na câmera fria. Aquela outra câmera fria verde que eu tenho, vamos pintar ela de preto e colocar ela no Pikachu pro cowboy rodar. Então tamo junto aí, até o próximo vídeo, papai do céu abençoa. É os guris.